Tem um X que diz que tem um tesouro aqui. Será que isso é verdade? É claro que é verdade, a gente vai achar. Tá bom. Mas eu não sei o que tem dentro do tesouro. O que ele lambeu? Isto. Eita. Eita. A poção de cura que faz o cachorro voltar à vida, mas essa poção está na caverna do Arden. Quem é o Arden? Me dá uma mãozinha. Ele está morrendo. O quê?